esse jogo de bote na areia é super divertido. Ele tem um pouco de diferença com o de cancha, né? Que são usados tipo fichas, tipo pranchinhas. E daí tem as quadras ali pra jogar numa distância ideal. E quem deixar mais perto da fichinha pequena ganha, né? Por cores. Aqui estão jogando o Paulo com a vovó e a Sara com a prima Bianca. Vamos ver como que tá lá. Ó, o time amarelo tá ganhando, tá mais pertinho, estão vendo? Tá perto da bolinha. A princípio só uma amarela. Então, temos aqui, por enquanto, 2 pontos. Ixi. Ou se aquela segunda amarela ali tiver também, tem que ver, tem que medir. A vovó fazendo um churrasquinho, as crianças já estão comendo aqui na beirada do bar. Paulo jogando. Quem vai comer muito brócolis? Eu já comi. É isso aí. Eu não comi nenhum. Ai, ai, ai. Joga, Paulo. Vai lá, Biga. É big. É hora. Ha! Sim! Bom, Sara! Sarará. Vai acender ele. Final do dia tá lindo aqui, tá encerrando o dia. E a vovó resolveu fazer uma fogueira? Vamos fazer uma fogueira. Gente, não liga porque eu tô sujo. A Sara, se não for pra ficar milanesa, ela nem vem pra praia, né, meu amor? É, isso sim. Ó, ó, Lida, olha o tanto de pau que juntaram aqui pra fazer uma fogueira. Ô, Eita. gente, se vocês gostaram, que a gente mandou aí pra vocês, se inscreve no canal, aperte no sininho e deixe seu like.